Esse aqui é o produto do desmatamento. Árvores imensas caídas, barranco todo erodido, uma situação calamitosa. Observa parte da montanha já também se desmoronando. Tudo em decorrência da perda da mata que protege o rio. Nesse trecho do rio, estamos a 150 quilômetros de Guatama, ainda se encontra uma quantidade imensa de áreas completamente devastadas. Ali em cima a gente pode observar uma plantação, alguns coqueiros, e eu vou parar.